Zoca. Por gentileza, imite de novo. Quem? É. Aí na... na... No... Você vai pagar pro bar, vai certinho. Pronto. Vai, Gustavo, vai. Agora ficou bom, cara. Fala, ação. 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 Esse é louco, hein? Puta que pariu, Gustavo. Tá gritando. Até o cara do carro só deu risada. O esquerdo. Nossa, que cara feio. É que neurótico do caramba, esse cara. Esse é 10. Olha o Noia lá. Olha o Noia, vem. Pé sujo, o pé sujo, o pé sujo. Pé sujo? Que pariu, Gustavo.